Bom, galera, eu estou em Mesquite, que é uma primeira cidade aí do Arizona, quando você vem sentido norte-sul. E eu parei aqui, eu estou a 150 km mais ou menos de Las Vegas, porque essa família aqui que mora aqui, é, Dorm Showers, vai cuidar da minha bicicleta por uns dias enquanto eu vou para Las Vegas. Eu deixei aqui já minha bicicleta prontinha. Minhas coisas estão aqui. Estou fazendo também a manutenção das minhas bolsas do Alforge, lavei. Tinha uns vazamentos pequenininhos, também estou consertando isso, né? E tudo isso, minha bicicleta vai ficar aqui por um tempo e já já eu conto para vocês por quê. Pô, tô chegando aqui no hotel. Hotel Bellagio. Usufruindo do Hotel Bellagio, tudo do bom e do melhor, e tudo isso foi uma cortesia do meu amigo e ex-aluno Alex Ferreira. Ele, sabendo que eu ia passar por Las Vegas, ele decidiu me homenagear de uma certa forma, me brindando aí com um certo conforto, aqui com a minha hospedagem, com alimentação, enfim. Essa é uma nova câmera que ele me doou, porque a minha, fui fazer um selfie, saiu rolando, caiu na areia, riscou a lente. Ele, sabendo disso, mais do que depressa, ele recompôs o meu material de trabalho. Então, Alex, muito obrigado, é o rei do Bitcoin. Valeu, pô, sensacional. Mais uma etapa do meu roteiro do projeto da China para casa da Bye Bike. Desde o Alasca eu já estava definido passar por Las Vegas, porque desde lá eu já sabia que eu precisava fazer uma pausa no meu projeto. E o meu pai vai ser homenageado no Brasil e eu tô indo para lá agora para dar um abraço nele e fazer uma surpresa para toda a minha família, que eu tava guardando segredo. Praticamente ninguém sabe que eu tô indo pro Brasil. Vou passar um mêsinho no Brasil, vou aproveitar para passar Natal, Ano Novo e o aniversário da minha filha, para depois voltar para cá e retornar para minha jornada. No YouTube, o meu canal, ele vai continuar trabalhando, mesmo porque eu tô aqui em Las Vegas, né? E o vídeo que eu postei ontem foi do norte dos Estados Unidos, era a primeira passagem nos Estados Unidos. Então toda semana eu vou postar um novo episódio, certo? E com isso a gente vai aproximando a uma timeline aí mais real. Vou organizar alguns eventos aí pra gente se ver, né? Fazer um churrasquinho em Marília, tomar um chopinho em São Paulo. Galera, então é isso, né? Tô saindo agora do hotel. Vou fazer uma escala na Cidade do México. E amanhã eu tô aí. Quero dar um beijo na minha família, nos meus pais e em vocês, amigos. Que eu só tenho a agradecer uma vez mais. Da China pra casa Bye Bike de férias. E vamos juntos. A gente se vê aí no Brasil. Põe meia dúzia de branco pra gelar que eu tô voltando. Eu tô aqui no Aeroporto Internacional de Las Vegas. E minha primeira parada é a Cidade do México. Tô aqui no aeroporto de Cidade do México. Agora eu vou fazer uma perna em Bogotá, pra depois ir pro Brasil. Vou de Bogotá. Olha lá, para São Paulo. Bom, aí, depois de 4 anos, há 3 anos em São Paulo. Bom, acabei de desembarcar aqui em São Paulo.
E agora tem a última perna aí até Marília. Pessoal, já tô aqui em Marília, tô na frente de casa, minha casa é aquela ali, depois daquele carro preto ali. E eu tô fazendo uma surpresa para a família inteira, né? Ninguém sabe que eu venho, né? Então eu vou chegar agora, eu te convido a chegar junto comigo em casa para ver a reação deles e a minha também. Bom, o que eu vou fazer agora então? Eu vou pegar meu telefone, vou fazer uma ligação via WhatsApp com vídeo. E eu sei que a minha família tá toda aí, já, né? Já tô sabendo que eles estão todos aí, porque a homenagem é amanhã. Então, enquanto ele estiver conversando comigo nessa ligação, eu vou tocar a campainha. E vamos ver, vamos pegar eles aí. Vamos ver qual vai rolar, qual emoção vai rolar, né? Não tô escutando nada. Oi, mãe. Tudo bem? Tá todo mundo em casa? O que você fez aí de boa? O que você fez aí pra nós comer? Você, verdade? Ah. É, tô sabendo. Ah, é? Mas já tá na... Já tá na hora da janta aí? Ah, é? Entendi. Cadê o Lucas? Tá só pra ele aqui. Cadê o tchau? Não acredito! Tchau! Ai, não acredito! Lato! Você me mata, meu Deus! Ai, que tá acontecendo? Ai, meu filho! Te peguei, hein, moleque? Te peguei, hein? O que tá acontecendo? Você matou? É o primeiro! Uhul! Onde o saco, gente? Gente, olha quem tá aqui! Olha quem veio visitar a gente! Você acha que eu ia perder essa? Olha que tem que visitar a gente! Meu Deus! Chegou outro! Você falou pra mim? Ah, eu não sabia. Vamos todo mundo dar um abraço de prato. Vamos em cima dele. Vamos. Vem, Lucas. Nossa senhora. Nossa, o tio tá no meu cima assim. Aí então vai lá. Tipo, nada. Aí o tio tá no tipo, aí do nada, o tio tá tipo. Você não esperava, hein, cabeça. Até porque eu ia saber. Você também nem desconfiou. Ele deu um monte de fora. Ele deu um monte. Olha o Lucas, gente. Tipo, O tio tá sem prometido nada. Eu não quero nem saber, mas nós vamos jogar fora, né, velho? É, eu não quero nem saber. Não quero nem saber de desculpa. É. Ai, que bonitinho. É. Conseguimos, hein? Tava com medo da besteira da fora. Eu não dei um fora.